Então nós vamos começar assim, ó. Pra lá, pra cá. E faz um charminho de novo. Faz um charminho. E mexe. Hipnotiza. E vou dar uma voltinha. Vou. Pisa, pisa e dá uma volta. Abre os braços. Na frente as duas mãos. E puxa a cartola. Joga as mãos pra cima. Meia voltinha e segura a mão. E simbora. Gira, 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 gira. Um passo. Vamos lá então, DJ! E começa assim, ó. E joga a mão. Uou! Opa! Jó! Respeita meu público, o tempo tá chegando, eu sou um intérprete. Eu sou um parte do meu lado. Uou! Eu vou fazer você dançar, eu vou fazer você mexer. Chegando, eu sou o mágico do Mr. Mágico. E aí, moleque?